Olá, Insiders! Eu espero que vocês estejam muito bem. A gente recebeu a atualização da versão 14.40 com muitas novidades. E um detalhe também, existem mais desafios de experiência gratuitos pelo mapa, totalizando aí 100 mil pontos de experiência somente hoje. Então, para você conseguir os primeiros 40 mil pontos de experiência gratuitamente, basta você completar os primeiros dois desafios do Fortnite Pesadelos de hoje, que são: torne-se uma sombra por 3 vezes e percorra 100 metros em uma vassoura de bruxa. Fazendo esses dois desafios, você consegue 80 mil pontos de experiência. Quando você chega aqui no Pântano Gloop, você vai ver que existe uma parede quebrada. Somente por você se aproximar desse gnomo aqui, desse duende, você consegue 10 mil pontos de experiência. Na frente dele existem dois barris Gloop. Eles estão com uma cor esverdeada, você vai reparar que se você entrar nele eles não estão normais. Basta você entrar em um desses barris e depois em outro barril. E assim você completa a quest, limpe os barris Gloop, dando pra você mais 10 mil pontos de experiência e um total de 20 mil pontos de experiência aqui. Juntando com os 80 mil do Fortnite Pesadelos de hoje, você consegue 100 mil pontos de experiência tranquilamente, sem fazer absolutamente nada além disso. E a Epic Games também lançou uma nota, uma informação no Twitter deles, avisando que o emote embutido do Vista Sua Armadura do Tony Stark foi temporariamente desabilitado, e assim que ele for habilitado, a Epic Games vai avisar a todos. Eu comentei com vocês também, em um vídeo aqui, um dos primeiros de hoje, que a gente vai estar recebendo um crossover, o do Caça Fantasmas. Caça Fantasmas é um filme bem antigo, teve seu remake aí atualmente, eu nunca assisti, mas basicamente esse daqui é o veículo utilizado pelos Caça Fantasmas. E esse mesmo veículo já se encontra dentro do mapa do Battle Royale. No Campo Canaveral, logo abaixo ali da estação meteorológica, você encontra uma cabana. Dentro dessa cabana, você tem um carro coberto. E um detalhe, quando você destrói esse carro, ele faz exatamente o mesmo som do carro do filme Caça Fantasmas. Possivelmente então, a gente vai estar recebendo ainda nesse evento de Halloween, um crossover dos Caça Fantasmas. Outro detalhe também, era exatamente no Campo Canaveral que há muito tempo, logo no início do capítulo 2, alguns poucos jogadores sortudos conseguiam ver um fantasma saindo do chão em direção ao céu, como se fosse o easter egg de alguma coisa. Nunca foi revelado o motivo desse fantasma, a única informação que a gente tinha é que ali era muito raro de aparecer. Então talvez aquele fantasma que aparecia logo no início do capítulo 2 pudesse ter alguma relação com o easter egg do Caça Fantasmas. Eu sei, faz bastante tempo desde o início do capítulo 2, mas isso justificaria porque um fantasma aparecer por ali. E relacionado a esse crossover do Fortnite com os caça-fantasmas, o que a gente sabe é que o pack todo, todas as skins e tudo relacionado tá criptografado nos arquivos do jogo, ou seja, os leakers não têm acesso. Mas a gente sabe 3 nomes desse bundle aí. A gente vai ter o equipamento dos caça-fantasmas, a gente vai ter a patrulha dos caça-fantasmas e também a gente vai ter a equipe dos caça-fantasmas. Basicamente, pelo que dá a entender, são todos os personagens do filme. Se a gente vai ter algum tipo de recompensa gratuita por caçar algum fantasma relacionado também ao crossover, ainda não foi confirmado. Outro detalhe também, relacionado com esse crossover do Caça Fantasmas, a gente vai ter não somente esse veículo aí, mas também as skins do Caça Fantasma e também, possivelmente, alguns dos fantasmas dentro do jogo. Se vai ser um modo por tempo limitado ou somente um crossover relacionado a algum lançamento de um filme novo, isso ainda não está confirmado. Mas de qualquer forma, vem aqui no Campo Canaveral e você mesmo pode conferir com os seus próprios olhos esse easter egg. E falando em easter egg, o modo criativo do jogo tem também uma novidade. A Epic Games anunciou nessa atualização a caçada ao código criativo. Ao longo do Fortnite Pesadelos, o modo criativo do Fortnite terá 4 ilhas em destaque inspiradas pelo Fortnite Pesadelos. Enterrados em cada uma delas, você encontrará dígitos de um código misterioso. Explore essas ilhas carca-assombradas e combine um total de 20 dígitos para desenterrar o envelopamento Ira do Espectro. E a primeira ilha já está disponível, ela se trata de um enfrentamento aí entre duas equipes em 2 tipos de mapa, castelo e mansão, e dentro desses 2 mapas você pode encontrar um easter egg em cada um deles. Essa primeira ilha fica disponível de 21 a 24 de outubro e em seguida novas ilhas vão ser liberadas. E para você resgatar o seu envelopamento, você precisa entrar no site fortnite.com/redeem com 2 Es e então inserir o código que você conseguiu aí buscando em todas as ilhas criativas. Lembrando que o código expira em 27 de outubro às 11 horas da manhã, ou seja,
Você tem aí poucos dias para conseguir os códigos e resgatar no site, porque na próxima terça-feira esse código vai ser desabilitado. Outro detalhe também, o modo criativo, o lobby do modo criativo, tá realmente bem grande e dentro do modo criativo tem um mini quest. E essa mini quest aí é para você encontrar 8 abóboras pelo mapa todo. Não entrando em qualquer modo, mas literalmente pelo lobby do modo criativo. Basta você explorar, eu tô procurando aqui algumas no fundo desse vídeo, tá bom? Eu não vou passar o local exato de cada uma para não estragar a diversão, mesmo porque esse é somente um extra. Você explora o mapa todo e com as últimas abóboras você libera uma porta trancada dentro de uma casa. É bem bacana, o final também vale bastante a pena, tá bom? E quando você encontra as 8 abóboras, você libera a entrada pro castelo do modo criativo. Lembrando, isso daí não vai te dar nenhuma premiação especial, mas é bem legal você ter tudo desbloqueado e também encontrar as 8 abóboras. Uma delas, aliás, é super difícil e eu fiquei muito tempo tentando pular aquelas madeiras para alcançar ela. Então, como eu comentei, eu não vou passar o local exato de cada uma delas para não estragar a surpresa, mas se você quiser saber o local de cada uma, assiste esse vídeo porque no fundo dele eu tô pegando cada uma das 8 abóboras escondidas, tá bem? Outro detalhe também, existe uma skin que ainda não foi liberada na loja de itens do jogo e ela é bastante antiga, até mesmo antes da temporada em que a gente recebeu o Aquaman como skin do passe de batalha. Se trata dessa skin aqui do cogumelo. Pelo que parece, essa skin aqui, por algum motivo, já pode ser avistada no Pântano Gloop por jogadores de celular. Como vocês veem aí, é uma aparição bastante sinistra, a gente vê o perfil de uma skin, e essa skin é exatamente o Madcap em inglês. O mestre dos cogumelos, no caso, na versão brasileira do jogo. Então essa skin aí, possivelmente, vai estar chegando na loja de itens pra gente, depois do evento de Halloween, ou até mesmo nessa semana. Mesmo porque a skin não deixa de ser um pouquinho sinistra, e pra mim, combinaria perfeitamente com o Halloween. Outro detalhe também, eu comentei com vocês no último vídeo do canal que a gente vai estar recebendo o novo pacote do Esquadrão Caveira. Esse pacote do Esquadrão Caveira vai ser vendido por reais, ou seja, por dinheiro verdadeiro e não por V-Bucks na loja de itens do jogo. O valor específico desse pack a gente ainda não sabe, mas assim que eu tiver qualquer informação a respeito disso, eu vou fazer um novo vídeo pra vocês aqui no canal. Então, pra você não perder nenhuma novidade, deixa o seu like, se inscreve no canal e também clica no sininho pra ativar todas as notificações. E lembrando também que, segundo os arquivos do jogo, a gente só tem mais 2 atualizações massivas em frente para acontecer antes da temporada 5 do capítulo 2. Possivelmente, a próxima atualização da versão 14.5 vai acontecer depois do evento de Halloween, quando a gente deve estar vendo todas as decorações do mapa serem removidas, os zumbis e até mesmo o Midas na forma de zumbi sendo removido da autoridade. Depois disso a gente vai ter a aproximação do Galactus na ilha do jogo, que por sinal vai ter a sua aparência modificada na sala do passe de batalha, e também um novo estágio de modificação do ônibus de batalha, exatamente o mesmo ônibus que agora se encontra com a aparência de Halloween. Ele vai seguir tendo seus estágios alterados conforme o Tony Stark, o Homem de Ferro, faz as mudanças enquanto o evento Galactus se aproxima. Então a gente vai estar recebendo possivelmente no meio do mês de novembro a atualização da versão 14.6, sendo essa a última atualização massiva da temporada, possivelmente trazendo pra gente a tão esperada skin do Galactus, evento ao vivo, mudanças no mapa e possivelmente também as pistas que a gente vai ter a respeito da temporada 5 do capítulo 2. Lembrando que, segundo vazamentos e também tudo que a Epic Games vem indicando por aí, o tema da temporada 5 do capítulo 2 possivelmente deve se tratar da DC e todos os seus personagens, tanto heróis quanto vilões. E se você quiser saber mais detalhes sobre isso e como a gente chegou até essa conclusão, confere o link do vídeo que tá aqui em cima da tela, porque pelo que parece é exatamente isso que a Epic Games está indicando com os lançamentos que vem pela frente no jogo e também considerando as últimas temporadas do jogo. Bom, essas daí então foram todas as últimas novidades e informações. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e também clicar no sininho para ativar todas as notificações. Lembrando que se você quiser ajudar o canal, se você gosta do meu trabalho, você pode sempre usar o código Insider Oficial na loja de itens do jogo. E sempre que você for fazer qualquer compra, grava um vídeo do momento dela ou tira uma foto da sua compra e publique em uma rede social me marcando. Os links para as minhas redes sociais estão aqui embaixo na descrição, tá bom? Outro detalhe, você pode se tornar membro do canal e participar de partidas personalizadas. No caso desse sábado, às 10 da manhã, vai estar acontecendo um concurso de moda invertido.
no qual o vencedor vai ser aquele jogador que fizer a pior combinação de skins. Ou seja, a skin que menos combinar com a sua mochila, cores, picaretas e também emotes é a que vai levar o prêmio em V-Bucks desse próximo torneio, tá bom? Pra você participar, se torna aqui membro do canal e você já vai ter acesso instantâneo à aba Comunidades. Então muito obrigado por ter assistido, eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima!